Está no ar o Upside Down dessa semana. E hoje, no programa, eu vou mostrar para vocês o andamento da obra que o meu escritório está realizando no bairro Tristeza, em Porto Alegre. A gente está colocando todo esse apartamento abaixo e refazendo ele todo. Então, confira aí no programa hoje que tem várias dicas bem interessantes para você aí de casa. Quatro quebradeira. Porta abrindo. E hoje eu retornei aqui nesse apartamento que o meu escritório está realizando aqui no bairro Tristeza. Eu já tive algumas vezes aqui, vocês estão vendo algumas imagens como que estava a obra aí no dia. E hoje eu voltei aqui para mostrar para vocês o que, que aconteceu desde aquela nossa primeira visita. Vocês estão vendo aqui, não sei se vocês se lembram, aqui eu tinha uma parede que nós eliminamos. Toda essa parede aqui, nós tínhamos uma mini bancada americana para a cozinha. A gente abriu toda essa parte aqui, aonde aqui vai ser a bancada da cozinha. E nós temos o empecilho de várias vigas. Eu tenho uma viga aqui, eu tenho uma viga nesse sentido aqui também. Então, para esconder essas vigas, a gente fez todo esse detalhe aqui de rebaixo dessa sanca de gesso que vocês estão vendo, que vem aqui e contorna essa viga aqui também. Aqui, nesse espaço, a gente tinha aqui um dormitório, então a gente abriu essa parede aqui, a gente abriu essa parede aqui também, que fazia esse espaço aqui do dormitório, e a gente está ampliando toda essa parte aqui para ficar integrado. Então essa parte aqui vai ser a parte onde eu vou ter toda a parte da minha televisão. Nós vamos eliminar essa janela aqui, nós criamos aqui uma parede de gesso acartonado, onde tem toda a fiação passando, a parte elétrica. Aqui embaixo nós vamos ter uma lareira também, nós vamos colocar aqui também um isolante térmico. E com isso, como eu vou ter o móvel da televisão ali, a televisão aqui, todo mundo que vai estar lá na cozinha, em outros espaços, vão estar conseguindo visualizar a televisão aqui. E nessa parte aqui, que vai estar o meu sofá. E do meu sofá, atrás, para criar aqui uma parte, eu vou ter todo um painel aqui vazado, feito em marcenaria laser, que vai ficar super charmoso e ao mesmo tempo vai deixar a transparência desse espaço passar e também ele não vai ficar tão fechado. E olha só, a gente tinha aqui também nessa parte a churrasqueira, como vocês estão vendo, e antes aqui era uma lareira e ela era inclinada nessa parte. O que a gente acabou fazendo? A gente eliminou essa lareira, a gente transformou essa lareira aqui em churrasqueira, virado para essa parte, porque a churrasqueira dele antes era virada para o lado de lá. E também, aqui nessa parte que vocês estão vendo, quando a gente for entrar, nós temos esse pilar aqui e nós temos esse outro pilar. Você sabe que eu não gosto de pilar aparecendo. Então nós criamos todo o módulo aqui até esse alinhamento para esconder todos esses pilares e aqui eu vou fazer um módulo super elegante com os nichos e tudo mais. E aqui vai ser o módulo onde vai ter a adega. E esses meus clientes adoram vinho. E aqui, gente, olha só. Esse espaço aqui é onde eu vou ter a minha bancada. A frente da minha bancada vai ter a mesa. E por isso que nós vamos ter esse aqui, ó, esses vidros de LED que estão vindo aqui nessa parte e estão descendo até embaixo. Quando a gente colocar a marcenaria, eles vão estar descendo. E esse perfil de LED deixa aqui os ambientes super charmosos. Música.
tapetes que marcam. Império Persa Home Design. A Eviva acredita que sua casa precisa estar pronta para receber você, suas experiências, suas paixões. Sua casa tem que ser incrível, como você. Eviva Bertolini. E o piso aqui tá todo protegido, mas eu pedi para tirar um pouquinho dessa parte aqui pra gente mostrar o detalhe do piso. Ele é 1,20 por 1,20. Ele é um piso, óbvio, lá da Estilo Elevato, como todos os metais, todos os materiais, é lá da Estilo Elevato. Mas eu quis mostrar para vocês, olha que lindo, ele é todo esse tom clean e ele tem esse rajado que eu amo, que ele tem no tom como se fosse esse ocre que vocês estão vendo, e ele tem um pouco de acinzentado. Então esses tons vão deixar esse ambiente super sofisticado, porque toda a parte aqui da parte de estar social é com esse piso que vocês estão vendo, e também ele vai agregar muito bem ao tom de toda a marcenaria que nós vamos trabalhar aqui nesse apartamento. Esse aqui então é o banheiro social. A gente utilizou tanto no piso, que está todo protegido, e nas paredes essas peças aqui desse marmorizado, lá de estilo elevado de 60 por 1,20, como vocês estão vendo. Então a gente fez todo o contorno do banheiro, fizemos aqui esse nicho virado aqui para esse box, porque o chuveiro ele está aqui, ele é de teto. E do lado de lá, nesse lado, a gente fez o nicho para o banho do casal. Aqui a gente vai ter a cuba de piso, aquelas cubas altas, super imponentes, com a torneira que vem do piso também. E aqui nessa parte aqui, onde nós vamos ter aqui a bacia sanitária, a gente trabalhou com todo esse revestimento aqui, esse mosaico acinzentado, que fica bem no tom aqui desse porcelanato marmorizado. Então, esse ambiente aqui, ele vai ficar super moderno, super adequado, e vamos combinar, um banheiro social assim, nada mais elegante. E aqui então, a gente chegando no dormitório do casal, antes nós tínhamos aqui uma porta que tinha acesso, olha cá, vem aqui, ó, que tinha acesso a esse dormitório aqui, ó. A porta estava aqui, e aqui funcionava como um close do casal. Agora eu trouxe essa porta aqui para circulação, aqui como vocês estão vendo, e aqui o que, que a gente vai ter? Nós vamos ter um mix de escritório com também um dormitório de hóspedes. Vai ficar super elegante, super charmoso, e daí nós estamos agregando mais um dormitório a esse apartamento. Aqui a gente já está agora no dormitório do casal. Nessas paredes aqui a gente tinha antes o nosso banheiro. E o que, que a gente fez? Olha só. A gente já está colocando aqui todo esse revestimento que é muito parecido com o banho social, só que aqui nós estamos puxando para os tons mais roseus, mais dourados, como vocês estão vendo. Aqui ó, está um nicho que eu falei para você que a gente está fazendo. Do banheiro de lá o nicho está aqui, e esse lado eu fiz o nicho para cá. O chuveiro também ele é de teto, dos mesmos tons. E olha só, essa cuba aqui é a mesma cuba de piso que eu estou colocando no outro banheiro. Lá, a minha torneira ela veio do chão até aqui. E aqui então, nesse banheiro ela está vindo do teto, eles estão pré-instalando ela hoje. Olha só, que máximo aqui, eu acho ela um charme. Depois aqui nós vamos ter um espelho que também ele vem do teto, muito parecido com o que eu projetei na casa cor do ano passado. Depois nós vamos ter aqui o box, aqui é o espaço da bacia sanitária, que vai ficar bem reclusa nesse espaço aqui. Então com isso a gente está tendo todo esse banheiro aqui integrado com essa parte aqui onde vai ser o dormitório. Enfim, hoje também já estamos instalando todas as partes dos splits na áreas externas, então tem muita coisa para fazer. E logo, logo, eu quero mostrar para vocês o novo andamento desse processo, desse apartamento, aqui no bairro Tristeza, em Porto Alegre. E esse, então, foi o Upside Down dessa semana. Eu espero que vocês tenham curtido tudo que eu passei para vocês do andamento aqui do meu escritório. Se vocês quiserem entrar em contato comigo,
está aqui os contatos do meu escritório. E se quiser ser um seguidor do meu Instagram, eu vou amar. Está aqui o endereço do meu Instagram. Gente, fiquem bem, álcool gel, máscara, se cuidem e até semana que vem. Tchau!